desenvolvimento de uma forma que ajude a população. No momento em que a Caixa Econômica Federal chega a São José do Pibu, ela chega com um braço forte de um estabelecimento, de uma instituição econômica que tem um papel fundamental neste país. Papel de levar não só o crescimento das economias de cada cidadezinha deste país, mas principalmente trazendo o aporte financeiro, econômico e principalmente de desenvolvimento do qual os programas da Caixa Econômica todos já conhecem. Seja nas ações de crescimento e desenvolvimento social custeadas através das emendas parlamentares, dos recursos da União, mas seja no pagamento das aposentadorias, seja no estabelecimento de parcerias com os municípios, com o Estado. Enfim, a Caixa Econômica está trazendo para São José um grande instrumento para a população, mas principalmente a confiança em saber que vai depositar nesta cidade mais um braço também do crescimento da instituição. Queria parabenizar todos os servidores, os cidadãos e principalmente todos aqueles que fizeram um pouco para que essa cidade recebesse essa agência. Também as pessoas que foram parceiras na construção desse prédio, o empresário Ricardo, que alocou aqui todas as condições para que a Caixa fizesse esse aporte. Eu queria parabenizar a instituição e dizer que São José está de parabéns, mas muito mais ainda pelo que a Caixa pode trazer no dia a dia para essa cidade nos próximos anos e, tenho certeza, nas próximas décadas. Muito obrigado, senhor.